Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 30 de junho de 2012, sábado. O verbete é de número 2342. Tem 5 páginas, 48 elogios e 10 máximos. O tema é língua materna. A especialidade é a comunicologia. Quem redigiu o verbete aí com muita classe, se dedicou muito para fazer os detalhes da língua materna, é o professor Otto, que está muito bem acompanhado. Como é língua materna, ele trouxe a mamãe para segurar a barra, entende? E ela é especialista em português, você sabe, então está tudo certo. Então juntou a fome com a vontade de comer, né? Agora, definição. A língua materna é o primeiro idioma da consciência, homem ou mulher, assimilado por intermédio dos pais ou dos cuidadores desde a ressoma, que é a neonatologia. Agora, nós temos aí a lexopensenidade e a grafopensenidade. Agora, a questão do período crítico, a faculdade humana da linguagem, as áreas neurológicas da linguagem, a língua como sistema de comunicação composto de sons e grafismos, a tipologia linguística, a possível insustentabilidade da língua materna perante as línguas aprendidas subsequentemente, a intuição linguística do falante nativo quanto à forma e ao uso do idioma, o ato de sentir-se à vontade com a língua materna. Agora, as anotações da sinalética energética e parapsíquica pessoal, a comunicação parapsíquica, a forma da língua materna surgindo ao final de inspiração ou rememoração, transmitidas em bloco, a insuficiência descritiva de para-ideias ou para-realidades transcendentes, a semântica de neo-verpons avançadas, enraizando-se na para-percepciologia da pessoa. Agora, nós temos aí na argumentologia a taxologia com 38 classificações de língua materna. Vale a pena ver. Agora, na remissão dos 15 verbetes, nós destacamos 5. Autoexpressão, cérebro dicionarizado, linguagem mental somática, lousania estilística e variação vernacular. Frase enfática. A consciência pode assimilar duas línguas maternas e aprender ainda um terceiro idioma na escola. Tais condições são favoráveis à constituição do polineuroléxico pessoal desde a infância. Você já empreendeu reflexão metalinguística a respeito da própria língua materna? Quais os proveitos evolutivos obtidos? A bibliografia específica tem 3 fontes bibliográficas. Agora, a mega-análise aí com o João Paulo, nós temos 20 itens. Idioma, educação, autoexpressão, locução, língua, padrão. Lexopensalidade, vernáculo, fluência, dominância, mensagem. Metalinguagem, poliglotismo, comunicologia, coloquiologia, fonoaudiologia. Gramaticologia, linguisticologia, maternologia, neurologia e polineurolexicologia. Agora, nós temos aí do dicionário aqui, nós temos hoje omni-neocogniciologia. O argumento é neo-para-prospectivo-lógico. Eu chamo a atenção para a pessoa ver aí a argumentação. Nós estamos falando de algum dos dados desses 15 itens que a gente tem falado aí ultimamente. Agora, questionamento. Professor Valdo, que lugares da Inglaterra o senhor consideraria mais propício para o exercício da psicometria energética em viagem de férias? É Stonehenge, né? Talvez seja o melhor para falar, né? É o melhor lá. Agora, ó, Tintagel. Agora, ó, para o nosso verbetógrafo. Em Citologia, página 1, a citação de Voltaire nos faz refletir sobre a necessidade de sermos eloquentes na língua mãe e o seu longo tempo de aprendizado. De que modo ficará a nova geração daqui a 50 anos, já que é assídua da internet, habituada a simplificações da escrita, distante das leituras proveitosas e sem eloquência? Acho que são
Acho que isso é um problema porque realmente o que acontece é que com a internet o pessoal pega cada vez menos em livros. Até mesmo Kindle e outros dispositivos para livros eletrônicos, e-book, audiobook, acho que isso não resolve. A pessoa realmente tem que ter aquela sensação tátil, palmo-chakra ali com o livro. Isso é importante. Agora, não podemos tampouco condenar o processo da internet em si. Ela em si não é responsável por isso. O que nós temos que fazer é conjugá-la na educação e nas escolas e com os pais, educar e encaminhar aí a juventude para poder continuar cultivando a língua materna. Nós não podemos, nesse processo, condenar a internet em si. Isso é importante. Enfatologia, primeira linha, página 2, qual é a hipótese de Sapir-Whorf? A hipótese Sapir-Whorf é um pesquisador, era o Edward Sapir e o Benjamin Lee Whorf. Essa hipótese hoje é chamada também de princípio da relatividade linguística. Eu coloquei a hipótese Sapir-Whorf porque é como ficou mais conhecido. Agora, essa é uma ideia já antiga, inclusive outros pesquisadores, como Wilhelm Humboldt, já falavam disso. Esse pesquisador, inclusive Humboldt, falava que a língua expressa o espírito de uma nação, processo do Holopensene. Então, por exemplo, a hipótese Sapir-Whorf fala que a linguagem condiciona a sua cosmovisão, a visão de mundo que você tem. Ela, até certo ponto, determina a sua pensanidade. Então, nós podemos pensar o seguinte: quando você vai falar em português, para ver se a pessoa, como é que ela se expressaria melhor, você fala assim, ele nadou através do rio ou ele atravessou o rio a nado? Há uma diferença. A maioria das pessoas vai preferir ele atravessou o rio a nado. Enquanto que em outras línguas, eles enfatizam o processo da ação física. Em inglês, por exemplo, eles falariam he swims across the river. Então, isso mostra como cada língua enfatiza um aspecto diferente da realidade, tem um recorte diferente. E essa hipótese trabalha justamente com isso. Ainda em fatologia, terceira linha, página 2. Qual a diferença entre a língua padrão e a língua materna? A língua padrão, ela pode ser uma classificação da língua materna, como eu explico lá na taxologia. A língua padrão é aquela língua de prestígio. No caso do português, seria aquela língua que você tem, que você vê nos telejornais, aquela língua geralmente usada, num processo de faculdade, num processo acadêmico. Então, a língua padrão é aquela que tem goza de aceitação, de trâmite, de livre circulação e que não estigmatiza a pessoa. Ela é diferente, por exemplo, de uma língua aprendida mais num processo familiar, onde a pessoa às vezes tem algum processo de vício de linguagem ou um processo de sotaque mais pesado. A gente estava até conversando aqui no verbete da professora Eliana Manfroy sobre o gauchismo, então um sotaque mais pesado nesse sentido, ou outras questões. Também o carioquês e outros, o mineiro. Então, todos têm seu regionalismo. A língua padrão vai ser, dentro desses locais, uma língua que tenha um registro linguístico mais avançado, mais isenta de sulismos, mais isenta de processos mais apegados ao regionalismo. Agora, tem que tomar cuidado porque isso daqui pode levar a um processo de preconceito linguístico. Se a língua padrão você tem, por exemplo, no, na, na Inglaterra, Received Pronunciation, como eles falam, que é o RP, RP. Isso é muito comum lá na Inglaterra e eles discriminam as pessoas socialmente devido à linguagem que elas utilizam. Isso também tem nos Estados Unidos. Cada país tem a sua língua que eles consideram padrão, que, no entanto, nem sempre revela ou reflete a maioria dos falantes daquele país. Professor, gostaria de saber sua opinião sobre o uso da vacina para a gripe. Sou uma adulta madura de 59 anos, hipertensa e com cardiopatias leves. Moro no Rio Grande do Sul, onde há uma oscilação de temperaturas acentuada. Minha pergunta se justifica, pois sabemos que muitas vacinas não são benéficas. Aguardo sua opinião criteriosa para optar pelo uso ou não da vacina para a gripe A. Olha, eu acho que em tese, o melhor é a pessoa ver como ela está de modo geral, perguntar para o médico de confiança se ela pode tomar a vacina. A vacina para pessoas idosas contra a gripe é muito positiva, ajuda muita gente. Agora, eu só quero dizer o que aconteceu comigo. Eu também tenho hipertensão. Agora, meu caso é que há muitos anos eu tomo um
processo aí de um conjunto de vitamina americano, que é o Ultra Preventive 30. Isso é americano. Agora, eu comecei a tomar porque eu fiz experiência, isso muitos anos já, e vi que esse processo aí acabaria com o problema de resfriado e gripe. Por exemplo, vocês nunca me viram aqui com gripe ou resfriado, já viram? Ninguém nunca me vê, porque eu não tenho isso. Agora, não tem por causa desse Ultra Preventive. Sabe, a associação de vitaminas que eles fazem, do jeito que é e o tanto que eu tomo, aquilo me imuniza. Agora, o melhor da história. Teve alguns anos aí que eles estavam começando com essa vacina para idosos de contra a gripe, e eu usei a vacina e comecei a sentir os sinais da gripe. Aí eu falei assim, então isso vai pegar um monte de gente. E pegou. A vacina estava alterada, aquela que eles distribuíram aí. Então o problema todo é esse, mas vale a pena, se o médico achar que essa vacina é confiável, vale a pena fazer sim, que isso aí ajuda. Agora, ó, se a senhora quiser se imunizar, é arranjar. O remédio chama Ultra Preventive 30, quer dizer 3. É 3 em algarismo romano. Ultra Preventive. Pela internet, a pessoa pode comprar, que eles mandam o remédio. Isso aí vale. Agora, ó, deve tomar cápsula e 2 por dia. Uma no almoço, outra no jantar, no meio da comida. Isso aí imuniza a pessoa e altera. Muita gente fala que eu tenho boa disposição nos meus 80 anos. Em parte, eu devo também a isso aí. Essas vitaminas me ajudam. Não, aí eu preciso de ver como é que é o estômago da pessoa, tudo. Por isso tem que comer com a comida, tem que tomar com a comida. Eu sofro do estômago, então eu tomo essas vitaminas. Aí precisa da pessoa ver com o médico. Agora, sobre o DAC, página 25, conexologia, item 2. Max mecanismo multidimensional e interassistencial. A partir de que idade a consciência do senhor despertou para essa para-realidade nesta vida? Não, eu já sabia dessas coisas e eu comecei a ter isso através das minhas retrocognições ainda menino. Que eu lembrava de quem eu ia trabalhar extrafisicamente como Zé Filho, para saber quais são as ordens do dia. Então, isso é que eu descobri que havia esse macromecanismo multidimensional e interassistencial. Algumas pessoas aí parapsíquicas quiseram falar nisso, então eles falavam sobre a fraternidade branca, não sei o quê, mas tudo bem. O que existe mesmo é o macromecanismo multidimensional e interassistencial. E esse nome aí sintetiza o que eles são. Agora, ó, a maioria disso aí é inspiração de CL e orientado por serenões. Agora, quem trabalha mesmo, a turma de assessores, tudo é o Luciolo, mexe com isso. E a gente, então, ser um mini peça dentro disso. Agora, a sua condição de mini peça, ela vai crescendo ali dentro. Então, a pessoa tem que ver como é que é isso. Olha, nós estamos aqui com o jornal da Aracê, que acabou de sair. E está falando, a parceria da Aracê com a IAC viabiliza o lançamento do livro e curso sobre clarividência. Clarividência, teoria e prática. Professor Rodrigo Medeiros visita o campus Aracê. Está aqui falando sobre o que ele escreveu, que ele fala muito bem de Aracê. Ele está achando que é o máximo, os detalhes que eles usam, uma beleza que está Aracê. Realmente é. Aracê promove palestra e curso em Cascavel. Ciclo de equalização docente, 700 experimentos da Conscienciologia e estudo. Depois tem, passeando pelo campus. As pessoas dividem ver isso aqui do CAEC, olha o local que tem com o banco. Está uma belezinha, no meio do verde. É isso que a gente quer, que é o spot romântico aqui na escola. Está uma belezinha isso aqui. Se alguém quiser ver, está aqui. Vale a pena. Agora, gente, nós queremos agradecer aqui as duas Cássias Imperiais, doação da Rosa Nada e do Leonardo Firmato. Nós agradecemos aí as flores que estão dando. Ela é uma flor que deu outra flor. Também recebemos 9 roseiras, é a doação do Gilberto Viana. Os nossos agradecimentos aí, muito sério para eles. Agora, gente, eu queria falar para o expósito, ele me permitiu que falasse aí geral para vocês. Então, Urubuceba, são mais ou menos 10 itens aqui. A gente tem que fazer a revisão diretamente dos originais, sem medo. E sujando os originais. Você ainda é muito delicado ainda para fazer a revisão, tá certo? Outra coisa, você tem que usar caneta com pena grossa.
Você usa caneta fina. Isso aí é uma dificuldade para a gente entender. E outra coisa, escrever com letra grande em cima dos originais. É assim que a gente faz. Você tem que lembrar que aqueles originais depois vão ser queimados. Outra coisa, empregar letras maiores. Você escreve muito fino, é coisa de médico. Está entendendo? Você precisa dar um jeito nisso. Tem que escrever com letras maiores para ser inteligível, melhor. Outra coisa, isso aí mostra que há uma certa timidez intelectual no seu. Você estava com medo do meu verbete, que é meu. Você tem que parar com isso. Verbete, o processo todo, o texto era meu, ele ficou com tímido. A revisão não pode ter isso, arriscar tudo, meter o pau, dar um jeito. Outra coisa, dois, o número, o algarismo, dois é para dois, não serve para duas. Duas tem que escrever, duas. Você entende? Ou porque é masculino e feminino, é o ideal, isso é no nosso estilo. Outra coisa no estilo. Lá você reclamou, tá, na natureza tem a. Em a natureza, se queria colocasse Naná. Isso é a dona Naná. Você não sabe que existe a dona Naná. A dona Naná é diferente da natureza. Entende? Naná. Então, é em a natureza. Agora, outra coisa. Formas é com circunflexo. Nós resolvemos isso independente de qualquer coisa por aí, que o povo não está entendendo nada. Forma holotensênica tem circunflexo, seja no singular ou no plural. Agora, outra coisa que eu acho, seria bom você melhorar a sua caligrafia, aumentando, usando a caneta mais grossa, escrevendo maior, você vai melhorar a caligrafia. Porque ele escreve até bonitinho, mas é assim, tem que colocar o microscópio para ver. Entendendo que é coisa de médico, aqui ó, coisa de médico, típico. Agora, outra coisa, a palavra curial, você riscou, se viver o dicionário de sinônimos, você não sabe o que é essa, essa aí você caiu de quatro. Curial, mas não foi só você, tem uns quatro lá que caíram. Tem outra que também que é declension. Todo mundo riscou que não sabe que essa palavra existe. É seríssimo, todo mundo. Tem uns três ou quatro desses que eu já vi até agora que caíram de quatro. Esse a gente tem que dar um jeito neles. Vocês estão entendendo, né? Agora, de modo geral, era isso. Ele é muito bom, fez observações muito corretas. Deu trabalho da gente interpretar o que, que ele escreveu. Mas você sabe, eu sou também parente do Champollion. A gente acaba chegando. Entre médicos, né? Mais fácil. Entre médicos é mais fácil. Entre médicos a gente acaba entendendo. Eu já tive problema com isso minha vida inteira, né? Fazem só 50 anos. Não, o negócio da letra deve ser sério mesmo, porque eu me esforcei. Eu procurei você caprichar faz isso e mesmo que eu tô assim. Falando que você vai ficar up to date sobre isso. Você está bom do ponto de vista de conteúdo, isso é que interessa. Isso aí é fichinha, bobaginha, né? Isso é peanuts, como diz em inglês. Falando aqui que o cara está aí hoje, é bom falar em inglês, porque é o intérprete, é a sua língua, é a língua externa. Materna, é a língua externa, não, eu tenho que falar peanuts. É a língua adventícia. Entende? É a sua. Sua extra. Mas você entendeu? Você está ótimo, tem que caminhar por aí. Você vê muito detalhe, você olha a coisa, aquilo que você não sabe, você está falando. Agora, tem que saber mexer com a revisão. A gente vê que você não tinha experiência disso. Não vem com essa que você não tinha. Muita coisa não tinha de revisão. Você está conversando, mas está muito bem, você já está lá na frente. Entende? Pelo jeito seu. Agora, o problema dele é mais de forma, você está entendendo? Agora, ó, não foi só ele. Esse negócio tudo que eu fiz, tem mais gente assim. Também eu peguei 12 dessa vez para examinar, né? Então eu estou dissecando o povo para ver como é que é. Agora, essas palavras que eu morro de rir. Isso é chamada hiperrevisão. Para você cometer só uma. Tem gente que já cometeu 5, 6. Entende? Agora, professor, eu estava percebendo algumas coisas, por exemplo, que eu acho que isso é da característica, não sei se é, se é neuronial ou o que, que é. Por exemplo, que nem se falou da Naná, né, quando é cacófato, né, eu não percebi nenhum. E daí eu comecei a revisar e fui vendo, é uma coisa que não me chama atenção. Tem não, detalhes que me chamam atenção e isso não. Cacófatos grandes eu tiro, um ou outro às vezes é inevitável. Agora tem coisa que é pseudo-cacófato, são os idiotismos da língua. Você não pode tirar. Por exemplo, as consciências, tá aí a palavra asco.
Não tem jeito de você falar. A saída é essa. Isso não é cacófono. Agora, isso é idiotismo da própria língua. Você não pode fugir disso. Agora, por que, por exemplo, um revisor vai conseguir ver vários cacófonos e outro não vai... Revisor, até que você vai ficar assim. Lá pela tanta não tem jeito. Tudo que bate, você nunca mais esquece aquilo. Eu leio o livro e anoto os cacófonos, todas as coisas que tem. Agora, o que tem mais comum em português é porca. Mas agora, tem uns que são ruins, né? Que são negativos e tal. A gente não vai falar aqui. Mas é só pegar meu livro lá, o manual de redação, tem tudo lá. Tem os mais ou menos, tem os bravos, tem os grossos, tudo tem lá. Eu já li, né? Pois é. Agora, é bom ver o manual de revisão, lá de redação, que ele ajuda na revisão. Entende? Lá tem muito dado. Olha principalmente aqueles dados assim que falam em 80, 60 itens, etc. Tal. Ali vale a pena 100 itens, 120 itens. Isso aí ajuda a pessoa. Tá ok? Muitas graças, viu? Você trabalhou muito bem, tá? Você me perdoa estar falando essas coisas todas, mas isso é para ajudar todo mundo, para a gente... Ou sim, cobaia, né? O povo entrou. Eu sou cobaia de vocês, vocês são cobaia para mim. É lindo. Agora, ó, eu entrego o professor Otto nas mãos de vocês. Vê o que vocês vão fazer com ele, porque está com a mamãe ali do lado, hein? Cuidado. Otto. Otto. Opa. Otto, aqui na letra A. Aí na página 1, né? Patologia. É uma das penúltimas linhas. A possível insustentabilidade da língua materna perante as línguas aprendidas subsequentemente. Como que você pode esclarecer melhor? Claro. Isso daqui, principalmente em situações de bilinguismo. Tá? Então, vamos imaginar que você, aqui você tem uma colônia, uma família ucraniana se estabelece aqui em Foz, ucraniana. Então, ele vai falar com a mãe vai falar com a criança, o pai, vez ou outra, tal, vão falar ucraniano, então a criança vai aprender ucraniano ali com a família, mas aí ela começa a ir na escola, aí tem uns amiguinhos que falam português, aí tudo já na base do português, a escola, a socialização, tudo mais fora da casa. Aí na casa ele já começa também a misturar um pouco, porque o pai já prefere falar português, já começa a misturar. Então o que acontece? Essa língua materna, que foi a primeira que ela aprendeu ali, que tem até o apego emocional ali da mãe e tal, ela vai crescendo, ela acaba deixando de lado essa língua, porque ela não vai ter uso, não tem um holopensene para reforçar e para sustentar essa língua. Eu até chamo atenção para isso ali na pensionologia, na segunda língua. O holopensene do país reforçando o idioma aprendido na escola versus a língua assimilada em casa. Tá, então isso daí é um caso de insustentabilidade da língua materna perante as línguas aprendidas subsequentemente. Um outro caso... é o que nós chamamos de línguas crioulas, tá? Eu chamo a atenção disso lá na taxologia. Então a gente tem, eu vi já casos, a pessoa aprende o crioulo, por exemplo, das Ilhas Maurício, ali na África, perto ali da Índia, naquela região ali no Oceano Índico. Ela aprende aquela língua, o crioulo, mas ela é uma língua simplificada, vamos dizer assim, tá? É um rudimento, um arremedo do francês, ali é o crioulo francês, existem crioulos de várias bases francesas, inglês, holandês, português, espanhol. Ela aprende aquela língua, mas aquilo ali não tem sustentação, porque ela vai para a escola, eles já vão ensinar em inglês ou vão ensinar em francês mesmo. Então aquela língua ela acaba sendo perdida, apesar de ter sido a primeira aprendida. Tá? Inversamente, se há uma situação em que, por exemplo, eu falei do ucraniano, aqui no Paraná tem a cidade de Prudentópolis, ali perto de Guarapuava, no meio do estado. Ali houve uma colonização ucraniana muito grande, muito forte, e eles ensinam ucraniano nas escolas primárias. E aí eles mantêm as sociedades, os clubes, as danças folclóricas, a gastronomia. Então ali eles têm um holopensene que sustenta o ucraniano, o pessoal fala na adolescência e por aí em diante. Então ela consegue se sustentar mais ou menos. Então isso vai depender do holopensene, a síntese é o holopensene que sustenta isso. Outro Oswaldo, outra aqui dúvida acima, é a seguinte, com relação à pessoa que estudou mais aprofundado, né, fez um curso na língua materna, né, o curso de letras, ela vai para outra língua, né, eu não sei se isso é mito, eu já escutei alguém comentar isso. Ela vai sentir dificuldade em aprofundar em outra língua, seja inglês, que é mais distante, né, do latim. Ela vai sentir mais dificuldade em aprofundar essa língua, porque ela, a princípio, ela aprofundou mais
aquela língua materna? Você acha que isso é mito ou tem alguma relação nessa questão de linguística de cada língua? Não, eu acho que é mais o contrário até. Se você aprofunda a sua língua, melhor. Porque ela vai servir de base, eu até coloco ali também na taxologia, a língua materna consolidada. Ela serve de base para as aquisições posteriores. Então, eu acho que isso não procede. Não é que eu acho, pelo que eu vejo e pelo que eu já li sobre isso. Então, o que acontece? Você vai aprender uma outra língua, você pode ter... A dificuldade, ela existe. Tem pessoas que têm mais facilidade ou não, isso às vezes é uma questão paragenética, às vezes até aquela língua ela já aprendeu em outras vidas, já traz com ela. São vários fatores que vão condicionar uma facilidade ou uma dificuldade. Não é isso que você está falando, tá? Não. Sua linguística da língua materna. Não, senão daqui a pouquinho para ser poliglota a gente vai falar que não tem que aprofundar a língua materna e a gente está perdido, pelo contrário. Você tem que aprofundar bem a sua língua materna porque ela é a sua base. No caso, ela não vai ter uma certa dificuldade em aprofundar não, outra língua? Não, a dificuldade ela vai existir independente disso. Pelo contrário, quantas vezes eu, como professor de inglês, fui ensinar a gramática e aí você falava de artigo, substantivo, o pessoal não sabia o que era isso em português, você tinha que explicar em português para daí chegar. Dentro, se a pessoa já tivesse passado por essa etapa, era mais rápido. Esse é um exemplo. Tá? Tá ok, obrigado. Outro. Eu gostaria de voltar de novo a quando você fez agora há pouco a diferença entre língua materna e língua padrão. Sim. Esse exemplo justamente que você acaba de colocar seria justamente um exemplo de língua materna e língua padrão? No caso, vamos supor, dessa comunidade, a língua padrão seria no caso português? Ou você estava se referindo mais, por exemplo... Na Itália, que tem grande quantidade de dialetos, por exemplo. Segunda opção, isso aí. É isso aí. É mais isso. Ou seja, você está diferenciando a língua materna, por exemplo, calabrese ou napolitano, certo? Comparado com o italiano, que é a língua padrão. Não só isso. Isso daí seriam línguas dialetais, línguas maternas dialetais. Aí tem a língua materna geral, que como você falou bem, pode ser isso que você falou sim. Aí tem a língua padrão, que é a geral. Agora, dentro mesmo... de uma variante bem estabelecida, o português aqui do Brasil, ou o espanhol platino lá da Argentina, há variantes. Então você vai ter a variante que é mais bem aceita lá na Argentina, ou não tem isso na Argentina? Não, o que acontece é que na língua espanhola nós não temos dialetos, compreendeu? Não, na Argentina não, não, na Argentina mesmo também. Ou seja, a língua em espanhol tem somente uma, inclusive... Exato. A gramática é somente uma, certo? Mas o que acontece é que o que tem diferenças é talvez, vamos dizer assim, em alguns regionalismos ou em determinados sotaques, mas língua é somente uma. Não, mas exatamente isso eu sei. O que eu estou querendo mostrar para vocês, justamente na sua pergunta, olha só. Você colocou de um caso onde existem vários dialetos e uma língua escolhida para ser a língua nacional. Isso. Ok, esse é um ponto. Isso na... As línguas pós-renascentistas, todas as constituições dos estados modernos foi isso. Eles impuseram uma língua sobre as outras. A Espanha aconteceu isso. Exato. Agora o que acontece? Mesmo em casos, aí a gente está falando da Argentina ou no Brasil, onde você tem uma variedade apenas homogênea em jogo, mesmo aí você tem uma variante que sobressai e tem prestígio. Isso acontece na Inglaterra com o RP, o Received Pronunciation, por exemplo. Entende? No Brasil tem aquela variante que você mais ou menos consegue ter um padrão e você é mais bem aceito, tem mais, entende? Você não é visto tão de lado. Isso daí você vê, por exemplo, pelas gírias da pessoa, pelos sotaques carregados. Mas isso aí, você chega, nesse caso, a catalogar como uma língua? Ou seja, nesse caso, você pode diferenciar que são línguas diferentes? Não, não. Aí o conceito não é esse. Ah, o conceito não é de língua enquanto um dialeto, não. O conceito é que é uma variante... Aí você tem que ver o conceito. Eu te sugiro ver o conceito de variante linguística, que são as variantes dentro de uma mesma língua. Uhum. Então, um conceito, você está pedindo uma precisão conceitual maior. Aí seria o quê? A língua padrão seria uma variante linguística mais bem aceito de prestígio dentro de um mesmo idioma homogêneo. Ah, entendi. Tá? Ok. Outro. Que é do CAEC, que eles distribuíram aí a camisa
para todo mundo que ajudou a fazer o auditório que vai ser inaugurado a hora que acabar a tertúlia aqui, logo em seguida, alguns minutos depois. Eu peço a vocês para ir lá, logo sair daqui, a gente acompanhar, que eu também quero ir lá para ver. Agora, essa camisa está fora de série. Agora, eu perguntei para o Pedro qual o preço da camisa, ele falou assim, não adianta, porque parece que a camisa já acabou. Não tem para vender. Se fosse vender, seria 30 pratas, mas não tem. Agora, veja, ela está muito bem bolada aqui, com as coisas escritas, olha aí o que está escrito. É muita coisa, mas esse é estilo moderno, está bonito, está bacana. Ó, vou ler para vocês. Voluntariado, CAEC, sinergia, alegria, autopesquisa, acolhimento, confiança, cons, foco, energia, cosmoética, aprendizado, equipe, intervencionista. Agora, lateral aqui. Conscienciologia, compartilhar, FOS, amizade, comprometimento, evolução, campos, PROEX, viu, Lógico? Parapsiquismo. É muita coisa conseguindo fazer um quadrado aqui na frente da camisa. Agora, tem alguns que estão usando, olha lá, olha lá. É a turma que ajudou a fazer o auditório. Olha lá, parece que tem mais um lá em cima, olha lá. Olha lá. É isso? Agora, eu acho que agora está difícil, que se alguém se interessar pela camisa, vai ficar aí a ver navios. A inscrição, professor. Então, professora, tá. A camisa é a inscrição do curso. Para você participar do evento, você faz a inscrição de R$30 e ainda ganha a camisa. Mas me conta, ainda tem a camisa? Eu acho que tem bem pouco. Pelo que me consta, parece que não tem mais. É. Então, sim, vocês ficam sabendo, saindo daqui tem que ir lá, tá? Vamos lá. É o encontro. O encontro continua à tarde. Vai ter a inauguração e depois continua o encontro dos voluntários à tarde. O auditório, vocês sabem, é um local de debate, etc. Tal, dá para fazer aula. Cabe 110 cadeiras lá dentro, vocês têm uma ideia. É isso? E, professor, agora há pouco nós acabamos de receber 40 jovens que vieram conhecer Foz do Iguaçu, de uma cidade próxima de Maringá, que viajaram 6 horas, e no roteiro deles, do passeio deles, estava incluso a aula Pérgolo, Ciclo, CIEC. Foi bem bacana. Então quer dizer que agora vai ter mais esse auditório. Sim. Qualquer coisa, junto o povo lá e fala umas verdades para eles. Mas, a verdade que eu estou falando é Tales, tá certo? Agora aqui, alvevetógrafo. Infatologia, página 1, segunda linha. Poderia abordar as áreas neurológicas da linguagem? As áreas neurológicas da linguagem. Então, para isso, a gente precisa entender rapidinho como é que funciona. Você tem mais ou menos ali a divisão do cérebro humano, você tem o lobo frontal, tá, que pegaria essa parte aqui. O ideal seria ter uma peça anatômica para mostrar, mas a gente tem o lobo frontal, essa parte aqui. Você tem o lobo parietal, que é a outra parte aqui do tampo da cabeça. Aqui atrás você tem o lobo temporal, quer dizer, occipital, perdão, occipital aqui, e o temporal aqui em cima, mais ou menos, da orelha, nessa região aqui. Então, você tem 4 áreas básicas. Cada uma tem suas funções e elas todas vão estar relacionadas com a linguagem. Então, você tem aqui o lobo frontal, raciocínio, a lógica, então a fala, o discurso, o logos fica aqui. Você tem aqui o lobo occipital, ele processa os estímulos visuais, então quando você lê, é o que é ativado. Aqui o lobo temporal, o processo dos estímulos auditivos. Então, tudo isso tem a ver com a questão da linguagem. Agora, tem duas áreas em particular que são interessantes, que é a área de Wernicke, que fica aqui no hemisfério esquerdo, numa área de convergência dos lobos occipital, esse de trás, tá? O temporal, esse daqui em cima da orelha, e o parietal aqui do tampo da cabeça. Essa área, ela permite entender o que os outros dizem e permite você organizar as palavras, você ter um discurso coerente, ou seja, a sintaxe, permite você ter uma sintaxidade na sua fala. E tem a área de Broca também, que é aqui na frente, aqui logo embaixo do lobo frontal, e aí ela é responsável pela produção da fala e da compreensão. Essas duas áreas, a área de Wernicke e a área de Broca, quando elas têm algum comprometimento, existe o que nós chamamos de afasia. Aí tem a afasia de Wernicke, a afasia de Broca, que são os acometimentos específicos de cada um. Então, isso é importante ter em mente, porque não tem a ver com a tese modularista
da linguagem, que é uma proposição do Noam Chomsky, o linguista norte-americano. Ele acredita que existiria um dispositivo, um local específico no cérebro responsável pela linguagem, acreditando ele que tem a base biológica. Ok, ela tem a base biológica, mas o mais coerente seria você pensar que a língua reúne todos os atributos, porque como ela é a expressão da pensanidade, ela reúne todas as áreas e faz uma síntese. Então isso é o que os pesquisadores hoje debatem em cima disso. Em Neosinapsologia, página 2, segunda linha. Poderia elucidar as neossinapses derivadas da atualização na holomemória pessoal da língua materna do passado, readquirida na vida presente. Então, professor Valdo, estava lendo aqui o livro de provérbios aí. Então, o que acontece? Português foi falado no passado, mas lá na Lusitânia antiga, um processo antigo lá. Né? Então, o que acontece? Aquilo ali ficou na holomemória, o processo do português. Mas quando ele reaprende o português nessa vida, enquanto uma nova língua materna, é um português já arejado, já né, renovado, já abrasileirado. Então, aí ocorre uma atualização na holomemória devido a essas neossinapses. Então, aquilo que já estava na holomemória é refrescado. Agora, isso provoca retrocognição. Exato. Isso que é importante na história. Exato. Terrível isso. Agora, paradoxologia, página 3. Poderia ampliar a respeito do paradoxo de o conhecimento de outros idiomas ajudar na compreensão da própria língua? É que nem o paradoxo da projeciologia, que você se projeta para conhecer melhor assim. Então, às vezes, você tem que sair de si para poder olhar de volta. É um processo do uróboro, até certo ponto, um processo retrospectivo. Você sai e volta. Ajudar outros idiomas é muito interessante. No caso do português, você aprender as línguas neolatinas, o espanhol, o francês, o italiano, o latim, se for possível, isso vai dar uma visão de conjunto sobre o português fora de série. Então, convido a pessoa que fez a pergunta a tentar isso, a ter essa própria experiência, vai ver o quanto que vai ampliar. Alver Beethoven. A língua alemã é mais dura, técnica e levou o país a um alto nível de industrial. Já italiana, com suas intuações emotivas, levou seu país a um alto grau artístico, em óperas, pinturas e esculturas. E a língua indiana, a um misticismo exacerbado. Cada língua, uma sentença. O português nos leva a uma cosmovisão mais aberta que as demais línguas? Eu pergunto, a conscienciologia está sendo feita em inglês. Então, se pela consciência... Perdão, em português. Olha que gafe, hein? Gafe terrível essa daí. Pode explicar. Lapsus linguae. Lapsus linguae. Língua. Exato. Tá certo. Exato. Então, o que acontece? Se você tem aqui o português trabalhando aqui com a conscienciologia, porque o português permite você trabalhar isso. Agora, o que acontece? As línguas, elas precisam de pessoas que ousem. A língua em si, ela não é fixa. Eu discordo um pouco dessa visão de que a língua parada, ela vai até certo ponto imobilizar. Você tem as grandes personalidades que inovaram na língua, que a gente tem o professor Valdo que está inovando no português, como, por exemplo, eu gosto muito dos Sesc Pedais, que não é tanto, alguns poderiam argumentar que não é do espírito da língua, os puristas poderiam argumentar isso. Então você teve, por exemplo, a língua inglesa, teve um Shakespeare, o italiano, para a formação do italiano enquanto língua nacional, você teve o Dante Alighieri, tem lá o busto dele, o Shakespeare também. Então essas personalidades são importantes para você fazer avançar a língua. A cultura não é fixa, não existe uma fixidez. Então, o português permite sim, por causa do processo do latim, do grego, os afixos, os radicais, você trabalha. Agora, eu acredito que as línguas, na medida que você aprende várias delas, isso permite ampliar. Agora, o português, claro, tem a vantagem de você poder manejar melhor. Agora, Julieta, você ensinou tudo seu filho, você não tem muito espaço aqui. É? Não, não concordo. Seria não. Bom você falar alguma coisa. Não, não concordo não. O que eu sei de língua portuguesa é diferente do que ele sabe. Então, é um complemento aqui, tá? Então, a gente fala pela forma, pelas tá coisas, mas tem coisas que ele diz aqui que eu estou prestando atenção, que não está bem para mim, agora, eu entendo no global. Eu defendo a língua portuguesa de outro modo. Exatamente. Ele também faltou, ele falou 3 idiomas, não falou nada do inglês, que eu falo que é uma língua bárbara, né? É língua primária. Agora, eu defendo o português com o processo do português permitir a... Por exemplo, termina as palavras com vogais, um monte delas. Então, tudo dele é mais perfeito. Por exemplo, um cara do toque, ele vai gostar da língua portuguesa, porque tudo atende
tudo, entende? É diferente. Então é muito importante o português. Agora veja, eu já ter feito milhares de neologismos, é porque o idioma permite isso. Segundo você disse há um tempão atrás, numa tertúlia, a gente vem trabalhando a língua portuguesa um montão de tempo para a Conceiciologia poder estar aqui. Foi, vocês me ajudaram muito. Vocês, desde o Lácio, o antigo Lácio, que era a última filhote do latim, vocês me ajudaram muito. Trabalharam para mim, eu sei. Eu agradeço. Por isso é tão facilidade. Agora aqui, Alves Betog. Qual a sua opinião a respeito do idioma esperanto? Foi bem intencionado ou ficou sem pátria? Não, ele é bem intencionado, sem dúvida. Ele é sempre bem intencionado. Ficou sem pátria? Ele perguntou. Natural, ele não foi. O esperanto não foi feito para ter pátria. É língua artificial, é igual o Volapük. Volapük é igual aquela língua internacional. Europanto. Isso não funciona. Não fonócia. Falando em bom português, não fonócia. Exato. É. Agora, professor Valdo, gostaria de saber quais seriam sua opinião sobre os trafores mais importantes para alcançar a dispersidade. Olha, a coisa mais séria aí, o mais importante de todos mesmo, é a interassistencialidade. Você não acha? Seria o melhor. Agora, e também quais os traços falhos que nos impediriam de ser serenões? Serenão. É lógico que é a impetuosidade, a irritabilidade, tudo que seja antissereno. Serenão quer dizer sereno. O cara que não tem serenidade não tem capacidade para chegar lá na serenologia. Então, a primeira coisa que eu falo aqui, para os pré-serenões acabarem com a irritação. A irritação talvez seja o primeiro elemento que a pessoa tem que trabalhar. Por quê? Ela é muito comum e ela é suave. Uma irritação não chega a ser um assassinato, mas é o caminho. Entende? É. Uma irritação chega, por exemplo, às vezes, às linhas de fato, de dar um tapa na cara da pessoa, cuspir no rosto do outro. Essas coisas tem. A gente tem que levar isso em consideração. Agora, é importante pensar que a gente tem que combater a irritabilidade para sair do pré-disperticidade ou pré-serenologia para caminhar para a serenologia. Essa é a saída. Agora, pode perguntar aí, que o voto está nas suas mãos. Sobre o regionalismo e sotaque, uma coisa que eu reparo é que muitas vezes um sotaque muito carregado, ele indica um certo fechadismo consciencial. E para que você consiga realizar uma tarefa de maneira eficaz, você tem que abandonar a maneira como você fala para entrar no ambiente da pessoa para poder ir puxando ela aos poucos. Como que você vê esse ponto e também sobre o aspecto da falta de domínio energético? Como assim? Uma coisa que acontece comigo, que às vezes eu fico muito tempo sem ir para casa e nesse tempo eu acabo perdendo o sotaque da minha cidade natal. Só que você volta lá um final de semana e você fica mais 3 meses falando carregado. Como que você vê esses pontos? Você falou da questão energética, tem um holopensene do idioma que favorece essa questão do sotaque. Então exerce um papel aí. Então você fica muito tempo fora, você acaba perdendo. Tem pessoas que têm mais facilidade de perder do que outras, elas têm uma plasticidade maior do idioma. Isso tem a ver com os fatores da personalidade dela, porque o sotaque tem um componente muito forte psicológico. Então, isso daí, até certo ponto que você falou, procede. Existe um abertismo maior da pessoa para ela, uma miscigenação linguística, ela acaba amainando alguns aspectos do sotaque dela e adquirindo outros. Tem gente que vai morar em outros lugares e acaba adquirindo sotaque. Procede isso daí. Agora, perder o sotaque, a gente também tem que ir com calma. Isso não é assim. Eu acho que nem precisa ser desejável isso, você perder o sotaque. Existe você amainar o sotaque, você trabalhar. A língua é um processo de adaptabilidade, você saber utilizá-la nas diversas situações. Então, tem situações que você precisa entrar com jargão. O professor Pedro escreveu um verbete lá sobre o jargão. Em certas situações, você tem que entrar com jargão, você tem que entrar com regionalismo, por causa do foco da assistência. Então, isso é o que a gente fala dos efeitos interassistenciais do cultivo da língua materna aqui em efeitologia.
Nós não podemos ter uma visão elitista sobre a própria língua, ou muito rígida. A língua, ela é uma ferramenta que você tem que saber usar de acordo com a situação de comunicação. Tá. Agora que você falou, procede a maioria das coisas, eu concordo. Obrigado. Ô, Rob. Na página 1, patologia, na terceira linha, podia comentar, esclarecer mais a tipologia linguística? Essa é uma área da linguística, viu, Renato? Muito interessante. Muito interessante. Porque você tem ali as diferentes línguas, elas trabalham de maneiras diferentes. Então você pode classificá-las com base numa tríade ou num trinômio composto do sujeito, do verbo e do complemento. SVC, sujeito, verbo, complemento, ok? Então você tem ali, por exemplo, SVC. Um exemplo, as vacas comem erva. Esse exemplo eu tirei do Atlas da Linguagem que está aqui na remissologia. Então essa é a ordem do português, do inglês, do chinês, está lá. Aí você tem uma outra ordem que é sujeito, complemento e verbo. Ou seja, as vacas erva comem. Tá? Você tem aí o turco, o japonês. Depois você tem VSC, ou seja, verbo, sujeito, complemento. Comem as vacas erva. Isso é o árabe clássico, trabalha assim. Depois você tem o VCS, que é verbo, complemento, sujeito. Comem ervas vacas. Sotil, uma língua maia, trabalha assim. Depois, em quinto, você tem complemento em primeiro lugar, sujeito, verbo. Aí você tem erva, as vacas comem. E por último, você tem CVS, que é erva, comem, as vacas. Que é uma língua indígena do Brasil, trabalha assim. Então você trabalha com essa tríade, essa variação de sujeito, verbo e complemento, e aí você tem as diferentes tipos de língua. Elas podem ser classificadas assim. Existem outras classificações morfológicas, mas eu não gosto muito, que entra nos detalhes que não me apetece muito. Mas aqui, por exemplo, o que para a gente, as vacas e erva comem, para nós soaria como poesia, mas para outras línguas é como eles organizam o discurso. Interessante, né, se pensar assim. Dentro disso aí, tem línguas que são mais rígidas, né, quanto a essa ordem. Outras são mais flexíveis, né? E a poesia é justamente se trabalhar com essa ordem. Obrigado. Otto. Eu, lendo esse verbete, me vieram várias indagações com relação a uma situação que eu vou colocar. Conversando com o senhor de Luxemburgo, ele me disse que na terra dele, todo mundo lá fala 6 línguas, porque eles nascem dentro de casa, falam italiano por influência. Normalmente as pessoas são descendentes de italiano. Eles são educados no curso básico com alemão. Tudo é falado em alemão. Depois, numa certa altura, ou seria o colegial, muda-se a língua e todo mundo só fala francês em sala de aula. Além disso, eles aprendem um dialeto local, que é a língua que eles falam entre eles, lá para comprar uma coisa na farmácia, na venda. E eles também aprendem na escola inglês e espanhol, que são línguas para eles falarem com os turistas, porque Luxemburgo está ali no meio, sendo atravessado por turistas o tempo todo. Então, eu te pergunto, como é que fica a estrutura semântica assim, do raciocínio e essa questão dessa hipótese que você colocou aqui do Sapir-Whorf nesse caso? Eles conseguem lidar muito bem com o raciocínio mais flexível. Esse é um ponto do poliglotismo nesse caso. Ainda mais nesses países que favorecem o multilinguismo, não só eles. Você tem também a Suíça e você tem a Bélgica ali que trabalham dessa maneira. Interessante você falar dos luxemburgueses, porque eu já atendi, quando eu trabalhava como guia de turismo, um casal de Luxemburgo, e eles falavam entre eles o dialeto do alemão. Você falou o dialeto, é um dialeto de alemão que eles falam, fora o alemão padrão. E eles falavam comigo francês. Eles poderiam falar inglês também, eu peguei eles falando inglês vez ou outra. Mas o que acontece? De todas essas línguas que eles falam, no francês eu notei um pouquinho de sotaque, mas eles falavam, assim, dentro do processo de fluência, espontaneidade, legal, perfeito. Agora, o que é importante você observar, e aí a questão da língua materna, é de todas essas línguas, mesmo os maiores poliglotas, eles acabam dominando as duas línguas que eles usam mais, máximo 3, geralmente a língua materna, o eixo em torno do qual você estabeleceu as outras. Por isso que eu chamo a atenção para esse verbete na questão da língua materna, que é o pilar.
inicial. Então, qual é a língua materna? Mas eu não sei qual que ele aprendeu primeiro. Assim, eles falaram que a língua falada assim dentro de casa... Pergunta qual a língua da mãe dele. Mas a mãe, veja... Eles são alfabetizados primeiro com alemão. É o que ele falou, a língua da mãe, você tem que ver. Agora, o que acontece? Às vezes, esse povo é bilíngue de nascença, que a gente chama de bilinguismo simultâneo, porque às vezes a mãe é alemã, o pai era italiano. É, ele tem duas. Exato. E aí você tem um bilinguismo simultâneo, então, que aí entra uma terceira língua na escola. Agora, é bom você frisar aquele caso, eu não sei se você está de acordo com isso. Uma pessoa jamais deve esquecer a língua materna. Por quê? É bom você explicar isso. Você está de acordo com isso? Ah, se eu não tivesse, eu não teria escrito esse vídeo. Pois é. Coisa mais séria é isso aí. A língua materna é muito importante sempre. E a citação do Voltaire aqui. A citação do Voltaire vai nesse sentido. Não, e tem uma coisa muito séria. Raramente você vai encontrar uma pessoa que domina outro idioma melhor do que ele domina a língua materna. Porque o processo vem da raiz. Entende? A não ser que ela tenha aprendido a língua materna, é uma língua desprestigiada, e aí ela abandonou aquilo, não deu pois sequência, é. A educação dela mas foi para outro é exceção. Rumo. Isso é exceção. Mas elas existem. O Guarani depende, se a pessoa continua na tribo, ela vai aprender português, e aí ela vai usar o português mal. Eu tenho contato com vários índios aqui, eu tive contato como guia de turismo, e eu presenciei vários casos assim. Até já joguei futebol em tribo de índios, você tem uma ideia. Então... O que acontece é o seguinte, programa de índio, os turistas adoraram, né, imagina. Então o que acontece, você tem o Guarani que eles falam ali na tribo, e ele é a língua materna deles, o português que eles aprendem é um português simplesmente para poder se comunicar, e eles acabam falando assim mal, sem muita fluência. Isso é o que aconteceu, inclusive, que nós colocamos aqui na taxologia, a língua materna geral, o número 19. Isso aconteceu com o tupi na costa brasileira, essa questão da língua indígena, ela acaba se difundindo e aí ela acaba servindo como uma língua comum entre as outras tribos. E é isso na história do Brasil, se vocês perceberem na história do Brasil, aí a questão do português com essas línguas, criando as línguas gerais, foi muito interessante desse ponto de vista. Outra coisa, com relação a essa troca, sujeito, verbo, complemento, como você colocou, a língua portuguesa admite isso com certa flexibilidade. A gente fala, não, é um tom poético, não sei o quê. Mas parece que tem línguas que eles não admitem, como o Renato estava colocando. Parece que eles têm dificuldade, inclusive, de entender a gente se a gente faz essa troca de posição na frase. Você que é poliglota, isso é procede? Me detalha melhor o que você quer. Assim, no português a gente transita com essa flexibilidade, sujeito, complemento, verbo, na frase, e todo mundo entende, né? Mas tem línguas que, se você fizer isso, parece que a pessoa não entende de jeito nenhum o que você está falando. Parece que existe uma certa rigidez, é que o Renato estava colocando. Existe isso mesmo? Tem língua que, se você fizer essa permuta e não for... usual na língua, eles não entendem o que a gente está falando? Olha, das línguas que eu conheço, todas elas fazem, porque é aí que entra o processo artístico na língua. Eu não posso falar das outras línguas, mas, por exemplo, tem uma questão interessante, tem um filme do Molière, o nome do filme é Molière, que foi lá o comediógrafo francês. Então é interessante porque ele estava trabalhando, nesse caso, ele estava trabalhando no castelo de um senhor, ele era um comerciante, não era um nobre, era um comerciante que aspirava a ser nobre, e aí toda a história se desenvolve em cima disso, os filmes sobre o Molière. E ele queria escrever uma carta para a amante, e aí ele pergunta para o Molière como é que era a melhor maneira de escrever. Se era, para você eu amo muito para você... muito para você, eu a amo. E aí ele ficou assim, em volta disso. Aí a mulher falou, olha, de todas que você falou, a melhor é eu amo muito para você. Ele chegou na ordem direta. Então fica toda até uma questão cômica em volta disso. Em francês eles chamam de tournure, ou seja, é o torneio que você pode dar, o torneio das frases. Então isso, nas línguas neolatinas, que são as que eu conheço mais ou menos, isso é permitido e é aí que entra o caráter, digamos, artístico, poético, o pessoal pode trabalhar em cima disso. Agora, nas outras línguas germânicas, eslavas, semíticas, aí o universo é muito grande, eu não posso
nem me aventuraria a emitir um julgamento nesse sentido. Tá bom, obrigada. Okay. Otto, aqui na letra B, Eliane, eu gostaria que você ampliasse com relação à definição de língua materna e a número 8 em taxologia na página 4 e a número 28. Peraí. Até vou explicar por quê. Porque ali fala sobre língua materna consolidada. Uhum. E na 28, língua materna natural. Uhum. Um exemplo é de uma pessoa que nasce num país e que aprende os idiomas dos pais, que são diferentes do país. Uhum. Qual seria a língua materna dessa pessoa, sendo que ela tem segmentos diferentes? Por exemplo, no meu caso, meus pais falam espanhol e guarani, então a língua materna, se você vê pela definição, é aquela aprendida pelos pais. E eu nasci no Brasil. Qual seria, então, a língua materna? A que você aprendeu dos seus pais. Agora, explica um pouco melhor como é que foi. Você aprendeu com os seus pais guarani ou espanhol, qual que predominava, e durante quanto tempo foi isso? E se ela foi abandonada, quando que foi abandonada? Então, foi abandonada na formação, que é a educação formal, ali onde você coloca a língua materna consolidada. Então, do 0 aos 5, mais ou menos, seria o idioma espanhol e um pouco guarani. Né? Espanhol predominou. O espanhol... Outra coisa, ela está usando a camisa do auditório. É você mesmo. É, então. E já a partir dos 5 anos, onde a criança começa a ter as amizades, né, que começa a falar o idioma do país, português, e aí a educação formal ali começa a partir dos 6, 7 anos, quando começa a educação formal mesmo. Uhum. Qual seria, então, com essa análise, a língua materna? O que acontece? Você tem uma situação de bilinguismo, mas você tem a predominância maior, mais forte, do processo do português, pelo que eu te conheço. O que acontece? É importante nós termos em mente o seguinte, isso aqui, a linguística em geral, a linguagem, não é uma ciência exata. Você não pode determinar de maneira estanque isso é aquilo, isso é aquilo outro, seria temerário, tá? No que diz respeito a essa ciência aqui, como na maioria das coisas que nós trabalhamos com a consciência, né? Agora, ali no seu caso, pelo que você fala assim, rapidamente, grosseiramente, tá, Eliane? O que eu vejo é o seguinte, você teve o espanhol como língua materna, você depois não continuou no espanhol, certo? Ela foi abandonada, e você teria, então, a língua materna abandonada número 1. Aí você foi com o português. Mais tarde, por questões profissionais e tal, você retomou o espanhol, mas caracteriza um bilinguismo, mas nunca no mesmo nível. Então, você não tem um bilinguismo simultâneo ali, nunca no mesmo nível, até porque o espanhol, ele tem menos, digamos, tem menos dominância no seu caso, né? Predomina o português. Então, ficaria esse caso. E o guarani, eu acho que ele não teve, não fincou, não criou raiz, né? No caso, para mim, não, mas eu dou um exemplo dos meus irmãos. Por exemplo, eles vivenciaram bastante o guarani. Só que, atualmente, eles não falam aqui no Brasil, só quando eles vão para o Paraguai, que aí eles voltam, têm um contato com a família, e lá, obrigatoriamente, todo mundo fala guarani. Pelo que eu conheço do Celso, do seu irmão ali, ele tem esse processo mais do que você, realmente. O processo do espanhol dele, você vê, realmente parece um paraguaio, todos os trejeitos, a idiomaticidade, ele realmente tem um processo do bilinguismo. E o guarani nunca vi ele falando, mas quando ele volta, ou seja, então ali pode caracterizar um processo até de trilinguismo, no caso dele. E aí poliglotismo, porque ele já fala inglês em cima, né, e por aí vai. Agora ali a língua materna, na educação dele, deve ter sido espanhol, né, pelo Sim, que você fala. Sim, até os 8 anos, e depois que ele migrou. E a educação dele formal foi em espanhol? Foi em espanhol até os 8 anos. Então. É a partir dos 8 em português. Por isso que aí vem esse questionamento, nem tanto para minha pessoa, mas assim, eu dou um exemplo dele, qual seria a língua materna, já que ele enraizou mais na questão do espanhol e português. A língua materna de vocês dois seria o espanhol, só que se ele, aos 8 anos, foi estudar português e manteve em paralelo o espanhol, isso faz a diferença. Se você não manteve, isso fez outra diferença. Entende? Mas vocês pegaram momentos diferentes na família, né? Porque dá para perceber bem a diferença de Olopensene, enfim. Ok, obrigada. Oh. Seguindo esse raciocínio, você acha que a gente pode se dizer que a língua materna ela pode mudar? Então, por exemplo, nós aqui, né, aprendemos o português, temos como língua materna, vem da família, própria educação.
Aí fui embora para um país, seja ele qual for, e a partir de um certo momento eu começo a adquirir aquela língua local, padrão, ao ponto de às vezes esquecer algumas palavras da minha língua materna e tal. Isso quer dizer que muda ou não? Não, não, a língua materna, o nome esse nome é bom, materno, porque ele fixa, ele vinca, né? A questão da mãe, a questão do, como eu coloco lá na definologia, é aprendida por, ou assimilada por intermédio dos pais ou dos cuidadores desde a ressoma. Então, essa questão do cuidado ali no início, isso define o que é a língua materna. Agora, o que você fala procede, a pessoa pode acabar esquecendo por falta de uso. Agora, isso é o que a gente escreve aqui num determinado lugar, acho que na binomiologia, a plasticidade do idioma. O idioma, ele tem uma plasticidade. Isso você vê em línguas estrangeiras, se você usa com mais frequência, você vai ficar mais fluente. É o hábito, né? É o hábito, exato, exato. Tá, obrigada. Eu queria fazer uma pergunta para o professor Valdo. No dicionário, se o senhor pode explicar e até aprofundar, lá na conexologia, depois da auto para prospectivologia, o que é microtomomegalogia teática? Deixa eu ver onde é que você está falando aqui. Microtomomegalogia. Megalologia, você entendeu o micrófono? Agora sim. Agora, eu queria falar uma coisa para você. Existe um filme com a sua cara lá, que é terrível, chama Almas Gêmeas, você já viu? Almas Gêmeas é baseado num caso de duas moças, que elas matam a mãe de uma delas. Depois elas são condenadas, passam na cadeia, e as moças ainda existem até hoje, chama Almas Gêmeas. Agora é a Kate, que a tal dona lá, que participou, é uma delas. Ela e a outra moça. Agora, o filme é terrível, porque é baseado em fatos. Eu não sabia da existência desse filme, descobri agora recente. Nós estávamos olhando o filme lá e eu vi aquele filme, levei para ver. É baseado em fatos, lá fala até quando é que foi, o povo, quanto tempo estiveram na cadeia. Depois a sentença maior dela, depois que saiu da cadeia, depois de alguns anos, era jamais se encontrar uma com a outra. Porque o negócio dava para trás tudo. Mataram a mãe de uma delas. É incrível o negócio. Agora, talvez seja o melhor papel dela. O melhor que tem. Eu estou te falando que você precisa saber, né? A gente tem que ver o povo, né? Sósias da gente. Mas professor, eu acho que ela lá é sósia dela. Gente, eu queria aproveitar o ensejo. Separados ao nascer. Eu queria aproveitar o ensejo, não sei se é o melhor fórum, mas assim, o que no meu caso, né? O que o senhor acha que tem a ver esse processo da Inglaterra? Foi o meu passado mais recente? Tem que trabalhar para. Na cara. Os traços, então, assim, dá um. Acho que eu tô meio armado, sabe? Faz parte, né? Tem de tudo. Agora, é lógico que deve ter algum processo português nessa história ali, ó. Ali é o contrário. Ali era cada luso tinha sua. Existe alguma coisa? Tem. Não há dúvida que a gente tem que levar isso em consideração. Agora, Valdo, ali não fica melhor mega microtomologia, não? Micrótomo, você sabe o que é isso? Não sei se tem mais mega na frente, não? No caso, observa só o que é que está. Microtomomegalologia. Uhum. Quer dizer que é um micrótomo maior do que todos os outros. Ah, você pode jogar o mega na frente também. Pois é, mas aí foi para chamar a atenção. Você viu que valeu a pena. Aqui, ó. Valeu? Já chamou a atenção, você ainda não percebeu. Não é só fazer o neologismo. O neologismo ele canta, ele grita. Você esqueceu do som. Ele não viu. Entende? É. Tem que ter o negócio. Então, é o processo. Da louçania. É o tenor. Ele fala, ele é o tenor. É o Mário Lanza. Sabe como é que é? Na teoria de. Isso é para você. No Noam Chomsky, não há menção, ou há menção do conhecimento linguístico inato, que é chamado de gramática universal.
De que modo Herbertov vê essa gramática universal e a multiexistencialidade? Para a genética. É. Uhum. Agora aqui, para o verbetógrafo, qual seria a língua onde há a estrutura mais lógica para você? A materna. Eu consigo... Não, para a pessoa, né? Para a pessoa, né? Não. Sim, é alemão, sim, português. Eu não vou poder dizer disso. Português. É difícil são os mais você lógicos. Colocar numa situação dessa. Tem que ficar dando parecer sobre todas as línguas. É difícil. Sim, não, mas alemão e português, eu já falei disso há muito tempo. É, são não, das mais lógicas. Mas pior, mais ou menos, você tem que falar ela bem para você poder tirar uma conclusão. Não, não vem falar em Guarani, cara, ou chinês, ou japonês, que não é, tá certo? Sim, exato. Ou sânscrito, que não é. Mas não adianta nada, veja, não adianta agora, nada. Por exemplo, ela, a língua se tem lógica e você não, não fala... Não, a lógica é menor. De modo por geral. Exemplo, lógica para quem? Por exemplo, não, o grego tem uma lógica menor. Ah, é? O latim tem uma lógica menor. Vamos entender isso. Agora aqui. O sânscrito está sendo estudado para aplicações da inteligência artificial. O que acha disso? Ah, ok. Se ele pudesse ser utilizado, o sânscrito, vale dizer que o Panini, que foi um indiano que dissecou o sânscrito, foi o que deu início à ciência da linguística. Muitas pessoas falam disso há mais de 2000 anos. Então, o sânscrito tem uma estrutura muito interessante. Tem. Mas viva o português. Percebe-se que a língua materna é considerada uma identidade da população. Uhum. Por exemplo, na União Europeia, nós temos a moeda comum, mas não admitimos idioma único. Está falando aqui é da Alemanha, tá? De que modo ficará a questão do idioma no Estado Universal? O Estado Universal, você sabe. Mundial. O Estado Mundial. Nem a ideia da Europa ter idioma único, pelo contrário, eles têm uma política multilingue muito interessante, que eles têm 23 línguas oficiais e eles investem muito na questão da interpretação simultânea para dar conta de todos se entenderem. O que eu vejo é o seguinte, você tem que, alguns poliglotas, algumas pessoas falam, ah, o ideal seria uma língua só, todos falarem uma língua, que é a ideologia por trás das línguas artificiais. Eu penso que não é por aí, eu acho que você tem que encontrar uma harmonização na diversidade. Então, o que acontece? Eu acredito que, ao longo do tempo, você vai ter algumas línguas principais, algumas dezenas delas, e as pessoas vão naturalmente cair no poliglotismo para poder ter uma não, comunicação. As pessoas precisam de ir lá no laboratório, lá da Aracê, que é o da diferença, diferenciação pensante. Mas, gente, hoje eu queria lembrar para vocês, para nós dar uma batida de aniversário aqui daquelas de alta explosão, que é uma pessoa que eu devo muito. É a inventora da manga assada, a Érica. Hoje é 17 anos. Faz da manga assada para ela. Otto, Oswaldo aqui acima no ano. Eu queria te dar uma sugestão para a patologia, um tema que realmente estive dando uma olhada no verbete e não vi. Talvez eu não vi corretamente. Fala mais alto, Oswaldo, por favor. Interlíngua. Interlíngua. Isso. Ou seja, o portunhol. É, uma das tais que tem da interlíngua, isso aí é esperanto moderno, que eles arranjaram, não é bobagem também. Ou seja, deveria sugerir no fonoce, se você acha conveniente fonoce. Colocar dentro da patologia... Porque justamente caracterizada como uma interlíngua. Mas não é interlíngua, é outra coisa, interlíngua existe. Oswaldo, dá uma olhada na cognatologia, segunda linha lá. Terceiro termo lá, interlíngua. Já vi. É, deixa lá então. Deixa lá, tá bom. Tá, ok, obrigado. Obrigado. Professor Valdo, aqui no dicionário, só pode falar sobre, na página 26, o item 7, grupo euforas. Grupo Euforizaciologia, a liderança da Max Proex, os neomodismos evolutivos, a intercompreensão sustentando a intercooperação libertária. Então vamos entender. Liderança da Max Proex, a euforização leva a pessoa para um nível de maior expansão e lucidez da consciência. A Max Proex é a programação existencial grupal. Então, para liderar isso aí, precisa ser pessoa que esteja com o top da, entende? Da ancianidade, para ela sair daí.
Outra coisa, os neomodismos evolutivos. Neomodismos são esses que eu estou falando. Por exemplo, transafetividade é um neomodismo. Eu desafio vocês. Não é isso? Outra, a intercompreensão sustentando a intercooperação libertária. Isso é uma base, um precisa do outro. A intercooperação precisa de ter intercompreensão primeiro. Agora, o João Paulo colocou uma vírgula aqui no meio, não entendeu o que é que eu estava falando disso, depois eu preciso falar isso para ele, sabe? Falei para ele, a intercompreensão sustentando a intercooperação libertária. É uma sentença só, não tem vírgula isso aí, tá certo? Mas você entendeu aí o que, que é? Agora, o que, que é que eu procuro fazer aqui já há algum tempo? A hora que eu faço, na quinta-feira, é o processo de eufonização. Mas agora eu faço com três pessoas irradiando para a tertúlia. Uhum. Isso já é o grupo. Tem gente que sente o processo do campo. Mas aí é a instalação do campo. Agora, não tem jeito de irradiar sem instalar um campo. Tem que fazer isso sempre. Não tem outro jeito. Entende? Campo de energia. O jeito que se faz, por exemplo, na CP2, nós fazemos a mesma coisa aqui. Entende? Evaldo, por que você colocou grupo euforizazolo e não mega? É porque grupo o processo é grupal que nós queremos chamar a atenção. Para destacar o grupal. Para destacar. Tá. Mega é um negócio que significa, quando é mega, é um milhão de coisas. Agora, grupo já é aquilo que nós chamamos da equipim. A equipe intrafísica, é uma coisa menor, o petit comité. Entende? Já é menor. Por isso que é um grupo, às vezes, é importante a gente falar nisso. E esse item tem uma relação direta com a multicognópolis? Tem. É direta com tudo que é que mexe. E principalmente com o Lost, com a X. E Vida Max Pro X. Né? Isso aí é seríssimo. Otto, aqui no D, Renato. Na estrangeirismologia, aí na primeira página... Uhum. Podia esclarecer mais esse One Parent Language Approach? Você tem um pai que fala italiano, uma mãe que fala francês. Eles querem criar o filho de maneira bilíngue. Então, o pai vai falar italiano com a criança e aí a mãe vai falar francês. Então, você tem, para cada pai, uma língua. Então, por isso que One Parent, um pai, One Language, uma língua. Então, isso daqui é a abordagem mais conhecida. Existem diversas maneiras de você criar filhos bilíngues. Essa daqui é a mais comum. Ok. E mais na frente, a langue de plume. O que, que é isso? Langue de plume. Essa daqui é a língua em que a pessoa escreve. No nosso caso, é a língua materna, coincide com a língua materna, mas nem sempre foi assim. Na Idade Média, ou até antes, a maioria dos intelectuais escreviam em latim, que não era a língua materna deles. Tá? E você tem alguns literatos aí que adotaram, por exemplo, um dos mais famosos é o Joseph Conrad. É um polonês que, aos 20 e poucos anos, ele foi aprender inglês, e aí ele produziu a obra literária dele em inglês, literatura. Tá? Produziu em inglês. O livro mais conhecido é Heart of Darkness. Tem também outro, que é o Vladimir Nabokov, pelo nome russo, né? Mas ele produziu em inglês o livro Lolita, é conhecido. Então, existem esses casos. Langue de plume é a língua da pluma, ou seja, a língua em que a pessoa escreve. Obrigado. Otto, aqui na B, na página 2, na efeitologia, vem a responder que também Paulo falou de lo mesmo. Os efeitos interassistenciais do cultivo da língua materna têm algo que ver com neosinatologia, em base de efeitologia, que diz que as neosinapses derivadas da atualização ou da memória pessoal da língua materna do passado, adquirida da vida presente. A importância de la língua materna tem que ver com isso? Ou é importante por alguma outra razão ou motivo? Não, é importante não só por isso. Isso daqui pode ser um dos fatores, mas... O principal do cultivo da língua materna aqui, quais são os efeitos interassistenciais? Você conseguir atingir um público-alvo maior, mais amplo. Ou seja, é muito importante você adequar o seu registro linguístico, se ele é formal, se ele é informal, se ele é erudito, se ele é coloquial, de acordo com o público
Tá? Você pode também fazer aí uma ponte com o que eu coloco ali em sinergismologia, o último item. O sinergismo interassistencial, erudição, coloquialismo, que é o que o professor Valdo faz aqui, e é uma das coisas mais difíceis de traduzir, de fazer a interpretação oral simultânea do professor Valdo, é isso. Por quê? Você tem a questão da erudição, que para o inglês não cria muito problema, é tudo baseado no latim, mas quando você entra no coloquialismo, nos regionalismos, você tem muitos problemas aí de adaptações culturais. Mas para que, que existe isso, erudição, coloquialismo? Por causa do processo interassistencial, você consegue atingir as pessoas que falam, que têm aquele jargão, você consegue se fazer entendido. A questão é você se fazer entender. Então, o cultivo da língua materna não é simplesmente você saber latim, grego e ficar no elitismo. O cultivo da língua materna ampla, que eu digo aqui, você ir de alfa a beta, tá? Você alcançar diferentes tipos de público. Isso é muito importante no processo da TARES e da comunicabilidade. De nada. E de alfa a ômega. Pois é, ela. Não, isso é amizade colorida. Professor Valdo, o senhor pediu, está aqui. É, pois é. A foto. Está certo, está certo. É. Agora, ela custou, mas fez o que eu falei. Ó. Mas está perfeito, não está? Olha lá. O dedo que está escuro está com a... branco. O dedo que está claro está escuro. Está perfeito, olha lá. Isso aí agora é um processo estético. O Monk, por exemplo, ia gostar disso. Mas o Monk, ele ia gostar. É ótimo. Cada um faz o que pode. Sinergismo. Ótimo. Aqui no BIM, na página 2, no último binômio, binômio Lang-Parolle. Isso daqui, Luiz, você pega o Saussure foi Ferdinand Saussure, foi um suíço considerado aí o pai da linguística moderna. A gente falou também do indiano que começou lá destrinchando o sânscrito. Mas ele, na obra dele, Curso de Linguística Geral, ele traz, é uma obra póstuma, os alunos dele que escreveram e publicaram, mas ele traz algumas dicotomias, sincronia, diacronia e tal, e esse daqui, Lang-Parolle. O que quer dizer? Lang é justamente a língua, mas a língua enquanto sistema convencionado, consensuado, social, ou seja, é a língua enquanto repositório de possibilidades de uso. É o que você encontra nos dicionários, é o que você encontra nas gramáticas, tá? Vamos dizer que seria a língua ali imóvel, um sistema, tá? E a parole é justamente a apropriação que você faz desse sistema em que você se expressa. Então é a sua autoexpressão. Parole é a palavra em francês aqui. Então é uma dicotomia para ilustrar isso aqui dentro de um processo de estruturalismo, que era como ele trabalhava, para ilustrar essa diferença na língua materna entre a língua, muitas vezes também como ela é ensinada na escola, e a maneira que nós falamos de fato. Isso é do francês. Exato. Daí não teria que tirar o itálico? Né? Eu tinha posto assim, mas na revisão botaram com itálico, então eu sigo as orientações. O último binômio tem um estrangeirismo. Ele não tem que ser destacado, daí tirar o itálico? Não? Não precisa. Tá. Outra dúvida é na tecnologia. Você podia falar mais da primeira técnica? Técnica de ampliação do dicionário cerebral analógico, poliglótico, pessoal. Só uma coisa ali, o Lang-Parolle também, como é um estrangeirismo aqui, okay, mas ele já está assimilado, incorporado no pessoal que escreve em linguística e tal, já incorporou, então já é usado correntemente. Então isso justifica, não precisa chamar atenção agora. Você tem ali as técnicas de ampliação do polineuroléxico, que é o dicionário cerebral analógico poliglótico pessoal. Muito boa essa expressão polineuroléxico, né? Você economizou uma, duas, três, quatro palavras. Muito obrigado. Polineuroléxico. Você sabe que no dicionário já tem... autopolineuroléxico. Você salvou seis, cinco, seis. Com sete. No dicionário tem com sete. Tá? Muito bom. Em vez de quatro. Então, essa já é uma técnica para você ampliar o dicionário cerebral. Essa já é a primeira técnica. Então, olha, basicamente, ler. Não tem outra saída, a gente tem que ler. Correto? Ler de tudo. É omnileitura, leitura onívora. Depois você tem que debater. Você tem que ler e debater.
O que você leu, você vai ver palavras novas. Anota e já procura empregar aquelas palavras novas. Então, você leu uma palavra nova lá e você vai conversar com a Rosângela, fazer um debate doméstico, já usa aquela palavra com ela, que aí quando você usa, você grava mais fácil. Você tem que ter essas técnicas para ir assimilando. Hoje à noite o tema vai ser autoprolineuroléxico, né? Conversa de jantar. E aí você tem outros, você tem que ter uma interlocução variada também, Luiz. Quanto mais pessoas de diferentes níveis você falar, melhor. Se você puder fazer isso em outros idiomas, melhor. Tem a questão da mnemotécnica para rimas. Uma vez teve aquele Phidias Telles, aquele filósofo aqui, o professor falou que ele gravou o nome lembrando do Fred Astaire. Fred Astaire, Phidias Telles. Eu nunca pude esquecer aquilo. Então são técnicas. São técnicas para pessoas. São técnicas. Lembrar. Existe dicionário de rimas. Quer dizer, as palavras que terminam da mesma maneira, cada um vai fazendo... Agora, tem gente que é técnico nisso, acha na hora, assim, ó. Se você se acostuma a fazer, você arranja muito. Exato. Eu já mostrei aqui vários, dezenas disso. Agora, hoje eu preciso de ouvir aqui a Lourdes e esses caras. Essa turma que mexe com o léxico não pode deixar você falar sozinho. Eu estava esperando, Pedro. Tem que alguém falar alguma coisa, nem que seja para acabar. Esperou, o problema é... Nem que seja para acabar com o outro, não pode deixar o outro falar sozinho. Eu ia fazer duas perguntas e o pessoal já tinha comentado, mas eu queria saber de você, dentro dos seus estudos, você já comentou muita coisa, mas como que você encara a aurismo-pensenidade, a língua materna e a aurismo-pensenidade, quer dizer, o processo das definições, a tecnicidade em termos de pensenização. Como você vê que a gente pode tirar mais partido disso na construção? Aí eu quero te perguntar, qual a língua que é melhor para isso? Qual a língua que é melhor para isso? A nossa, a gente já sabe. Viva Portugal! Eu estou de acordo, já fiz o bebê de língua materna, estou de acordo, fica provocando. Mas então, a questão é justamente essa. A mesma pensilidade, Pedro, que eu vejo... Não pode deixar o cara falando sozinho, você tem que falar, tem que participar. Realmente, você tem a sua pensanidade, você consegue dar maior objetividade, até no processo de interlocução, palestra, até coloquialismo, você consegue dar maior objetividade, ser mais significativo quando você emprega a palavra certa. Uhum. Às vezes você economiza duas, três palavras, não é só no caso aqui de criar neologismos, mas... Então, essa tecnicidade no uso do idioma, existe a melhor palavra para aquele contexto. É até uma economia vocabular, isso é positivo. Então, eu vejo por aí o aurismo pensene. Por outro lado, eu vejo uma dificuldade também, Pedro, que nós aprendemos aqui muitos conceitos novos, nem sempre neologismos em si, mas conceitos novos, e como nós incorporarmos isso no fulcro da nossa pensenidade, ou seja, nós pensenizarmos com isso, e não simplesmente nós pensionizamos, e depois tem aquilo também, e faz uma associação, não, já pensionizarmos com você isso, tá considerando uma complexificação do ato de autopensionizar. Isso é complexificação do ato de autopensionizar. Eu já falei sobre isso. Isso é seríssimo. Agora você está tocando aonde dói, que é o processo do aurismo, que ele está pedindo a aurismologia com o problema da nomenclatura. Que aí é que a coisa se estende. Terminologia. Que é muito importante, que é a terminologia, mas a nomenclatura depois que se forma através disso. É o que eu fiz. Por exemplo, só a palavra para, que já vinha da parapsicologia, olha o tanto de palavra que a gente não criou. Isso é nomenclatura. Isso é orismologia. Agora, o português permite. Ele dá uma certa elasticidade nessa história. Agora, nós precisamos chamar a atenção de vocês que são lexicólogos aqui dentro. Por exemplo, o Tiago, aquele que... Quer dizer, ele não está aí hoje. Edvide está aqui. Tiago André. Entendeu? Nós estamos... O outro que é, esse aqui, ó, ele, a medicina acabou com ele. Entende? Ele agora está começando a vir. Igual gente que eu conheço aqui, que a medicina tinha acabado. Então a gente ressuscitou. Fez exumação do cadáver. Entende ali? Esse aí é o último que apareceu. Exumação de cadáver. Ressuscitou, que nem a língua materna ressuscitada. Ele saiu da medicina, que lá está começando a sair. Então ele continua na medicina, mas começa ali o processo do idioma. Agora, lá no fundo, tudo é lexicólogo. Tudo é gente do passado nosso. Você tem que abrir o olho disso. Você é da ponta desse ponto, você sabe. Você lembra que ele era pequeno? Eu falei, seu filho é superdotado, cuidado com ele. Lembra? Senão a gente passa a perna, lembra? Eu falei, desse jeito sua mãe. Quantos anos faz isso?
Você é mãe coruja. Entendeu? Tem que dar um jeito. Mas, Otto, você acha, só para terminar, que eu estou escrevendo um repito exatamente sobre isso, aurismo, pensionização prioritária, que tem a ver com os neoconstrucos. Você acha que isso agiliza, potencializa a nossa maneira de pensar? Quer dizer, se você abarca um número de conceitos maior, isso tende a tornar a pessoa mais ágil. Se esses conceitos forem evolutivos, uma coisa puxa a outra e assim por diante. Né? Você acha que tem lógica esse raciocínio? Aurismo ou pensionização, como é que é? Prioritária. Prioritária. Porque aurismo e pensionização, um lexicógrafo, por exemplo, ele tem várias definições, pode ter várias definições na cabeça, a pessoa que domina em vários campos do conhecimento, ela pode ter isso, um erudito, por exemplo, um polímata. Mas eu coloquei esse prioritário para dar o enfoque da conscienciologia, quer dizer, conceitos que, de certo modo, vão interessar as outras pessoas, aumentar a qualidade de vida e assim sucessivamente. Vocês precisam trocar mais figurinhas, essa turma toda, com a Lourdes também. A Lourdes, em matéria de neurologia, não sai de baixo. Entende? O negócio é muito forte. Então, é preciso ter muito, tirar partido disso. Nós estamos criando aqui equipes técnicas muito sérias. Eu agora preciso te chamar a atenção, vamos ver se condicionar, a gente fala nisso. Essa turma tem que se organizar, tem que se interar, fazer interações, interligações, sinergia dentro do processo intelectual, mental, somático. Entende? Então, foi para isso que nós criamos. Mas veja, o povo ainda não tem essa noção. Entende? Eu já falei isso com o Mabel, que a gente... Nós temos que levar esses dados para o povo começar a pensar nisso. Entende? Agora, debater isso, trocar figurinha, é muito importante. São todos inversores, eles estão lá na ponta. Pois eu vou ajudar no que eu puder ajudar, mas eu vou ajudar. Você que já estudou demais, aqui, ó. Você que já estudou demais o processo idiomático, português e tudo mais. O nível que nós temos aqui, olha. Procura por alguma universidade por aí e manda vir discutir conosco. Procura, total. Pois é. Agora veja, teve pessoa que antes da gente vir para Foz, era uma professora que já tinha muito tempo dando aula de português. Aí eu levei ela para casa para dar uma orientação para ela perante a minha biblioteca com a situação toda que ela pediu. E ela começou a trabalhar lá comigo. Lá pelas tantas, ela viu quais eram o ingrediente e como é que eu fazia a engenharia do idioma. Você lembra? Agora, o que que se passa? Ela falou assim, nunca mais eu vou adicionar nada, não quero saber mais de português. Eu estou pensando que eu dominava português, não sei nada disso. Falei assim, você não pode, você é uma das maiores. É uma das maiores que eu vi como professora no Brasil que entendia português. Agora, o que se passa? Ela deixou. Foi estudar outras coisas, foi fazer outras coisas. O negócio, ela afundou a hora que ela viu como é que eu organizava o processo de idioma. Então, a gente tem que começar a trocar figurinha para o povo entender isso. Essa aí, por exemplo, foi uma pena. Agora, eu penso que ali o processo é de orgulho, né? Ela não topou a parada. A hora que ela viu o nível... Então ela falou assim, não, agora que eu estou vendo que quem entende o idioma é aquele que faz o próprio idioma. É esse que é o caminho. Vocês têm que começar a entender isso. Agora, ó, é você, ele. Agora, ó, esse novato jejum que está chegando ali, é a Lourdes, é o Tiago. Tem vários aí, essa turma do português toda aí que tem várias. A Kátia, né? A Caporale. O Roberto Greve, que é fora de série, a Valana. A Valana é fora de série, mas vocês tinham que dar um. Sabe balançar o coreto com ela lá, para dar um jeito para ela cair em si. Ela também é fora de série. Eu acho que vocês deviam dar valor para isso. Sabe por quê? É o idioma que é a chave mestra para a maioria das consciências que fizeram o curso intermissivo. Alcançar o mental soma com a serenologia mais depressa. Isso não é ideia minha só não, tá? É do povo, é de lá. Como é que é esse percurso? Como assim é na prática? Vamos pensar só. A comunicação é importantíssima. Por quê? Não adianta a pessoa pensar por si. Ela tem que pensar pela comunicação.
Então, por exemplo, você, com seu trabalho de intérprete, um monte de coisa, esse é um caminho para quê? Para puxar o fio da meada do processo mental somático. O que é o mental soma? Eu chamo que o mental soma é o paracorpo do autodiscernimento. Então, é por aí que você vai chegar a ficar sereno, tranquilo. Por quê? É com isso que você abafa o processo da comoção, do emocionalismo, da ansiedade. Entende? A imprudência do boboca, que é o jovem. Por isso que eles falam, até o português já falava que é antigo, que a mocidade é bom porque ela cura pouco a pouco. Cada dia que passa, ela está se curando. É uma doença que com o tempo cura. Entendeu? Então, é necessário isso aí. É muito importante a gente dar valor para isso. Agora, veja. Isso tudo é vocação que a pessoa tem, que acumulou várias vidas mexendo com o idioma. Essas coisas não acontecem assim. Então, se fosse assim, todo mundo aqui seria lexicólogo. E não é. Você vê que não é. Alguns têm. Você vê direitinho a dificuldade dele. Ele é bom na outra coisa, mas nisso ele não é. Então, nisso aí, nós temos que dar valor para isso. Desde lá do Rio, eu já procurava criar alguma coisa nesse sentido. Mas tem uns que escapam, ainda tem muita emoção. É o caso do nosso amigo alemão lá. Entendeu? Eles escapam, fogem. Entende? Então, eu preciso de ver como é que é. Aqui no Espírito Santo existe a cidade Santa Maria de Jetibá. Ela é bilíngue e se fala português e pomerano, um idioma fora do Brasil que parece não existir mais. O governo do Espírito Santo editou o decreto oficializando o pomerano de segunda língua da cidade. O que o Verdetório diz a respeito? Vou tentar encontrar o dicionário português e pomerano para o monossílabo. Lá embaixo tem alguma coisa. É. Acho que tem, pois é, nós temos um negócio da Pomerânia. Da Pomerânia? Pomerânia. É, exato. É o pomerano, é o pomerano, idioma. Pomerano é o idioma. Pomerânia é a região. É. Acho bacana, segunda língua. É. Ela não vai ter muita expressão ali, a pessoa vai aprender essa língua, ela não vai sair muito dali, ainda mais se já não é mais falado na Alemanha, não sei se persiste como dialeto ali, mas de qualquer maneira... Não, lá está praticamente extinto o negócio, é mais no Brasil. Mas olha, vamos ouvir a Lourdes, que ela agora vai falar. Gente, silêncio, por favor. Não, retomando a questão da neologia, né? Nós sabemos que o professor Valdo é uma fábrica, né? Um produtor diário de neologismos. Mas eu venho percebendo que na classificação lá, neologia, dos verbetes, muitas vezes é... Alguns não entram e são neologismos semânticos. É. E então, né, eles são neologismos pela conscienciologia, pela ideia nova que estão trazendo. Então, nós vamos considerá-los no dicionário de neologismos. Lá no dicionário de neologismos. Agora, a gente tem que lembrar que o Sacconi colocou lá umas, foi seis, né, expressões... dessas modernas que nós já fizemos. É o primeiro dicionário que deu alguma atenção para a nossa terminologia e nomenclatura. Aí é a orismologia técnica. Sim. Então, já está começando, é por aí que começa, né? Professor Valdo. Sem dicionário não adianta fazendo nada. Parte do dicionário tem que da chegar língua, no dicionário. Você chancela o processo. É. Agora, outra coisa é a seguinte... É preciso ver o lado popular dessa história. Foi por isso que eu fiz o manual, sabe, do Mega Pensando em Vocabulários. Que aquilo pega a parte popular dos ditos populares que tem com três palavras. Lá tem muitos desses. Do jeito que é que tem nesse dicionário aqui em português, lusitano. Isso tudo é preciso para mostrar o caminho. A minha intenção nessa história toda da forma, da conformaticologia, é levar todo mundo a pensar pelo mental soma. É a comunicação que faz isso. Agora veja, é a comunicação também que eu consigo expor essa realidade. Se não fosse, eu não conseguiria. Então o processo da comunicologia é uma chave, é uma saída, entende? É um jeito, é uma solução, uma resolução.
comunicologia. Por isso que eu dou valor para o processo de idioma, seu processo de ser intérprete e tudo mais. O tradutor, o revisor, são importantíssimos. Até para chegar no Conscienciês, lá na frente, isso aí deve ser uma base, né? Vai. A comunicação, a linguística toda vai caminhar para isso. Agora, veja, eu agradeço muito aos amparadores e principalmente o transmentor que me manda vocês. Por exemplo, esse cara, eu tive partido dele à vontade. Esse é meu conhecido antigo. É pouco mais verdadeiro. O miserável. O miserável estava lá em Brasília. A gente teve que dar um jeito nele, mas pouco a pouco ele acabou aparecendo. Você está entendendo? Agora, eu agradeço essa turma. A outra lá é da de Niterói. Acabou ficando por aqui. Você está entendendo? E são os amparadores que pegaram vocês e trouxeram pouco a pouco. Você também, onde é que você estava? Não sei, lá no fim do mundo. Amazônida, pois é, Amazônida. Pois é. Você está entendendo, né? Que negócio lá do norte, lá, seu, lá no fim do, no meio dos índios, estava fazendo programa de índio lá, você via. Atendendo o Grupo Karma. Não pode reclamar, porque andou melhorando. Peraí, mas a Conscienciologia entrou lá no norte? Não, o melhor da história é que você mexia com livraria, né? Então. Aí é que é o X da história. Pois é. E tinha uma salinha de cursos. Sim, mas era programa de índio. Essa não dá para defender. Você falando dessa importância da lexologia, do neurolexo, você acha que futuramente talvez a gente tenha uma IC especializada nisso? Esse grupo vai se aglutinando a pré-IC, de repente? Não, eu acho que ela está atrasada. Ah, eu também estou achando. Então, por isso, Pedro... É por isso que eu falo com esse povo aqui. Sim, está de portas abertas para pré-IC de lexicografia. Nós precisamos de tanta pesquisa nessa área que a gente não pode pedir para os outros para fazer isso. Eu não posso falar para o Pedro para fazer uma coisa dessa. Não, não posso e dou contra. Se ele quiser fazer, eu dou conta. Por agora, não pode. Que isso, vale. Salvo conduto para tem Pedro. Tanta coisa para fazer antes disso que não dá para ser. Agora, veja, que é um negócio tentador para muita gente. É, eu sei. Você está entendendo? Mas agora, é preciso ir com calma. Não, até porque... Tudo tem as etapas. As etapas. Então, a paciência é a hora disso, hein? Na frente, esse povo tem que, aquilo que eu estou falando, eles têm que trocar figurinha. Eles ainda não trocam figurinha do jeito que precisava. Criar pelo menos um colégio invisível. Estou certo ou estou errado? Você está de acordo? Um colégio invisível, tanto da troca que você está falando. Eles poderiam fazer uma espécie de antologia, quer dizer, ter algo prático, de um produto prático? Não, eles têm que se inteirar um do outro, o que é que estão fazendo. Isso aí é que é o colégio visível de pesquisa. Não é invisível, no caso. Que estão vivendo tudo aqui é a mesma. Nós precisamos de mostrar que esse colégio visível de pesquisadores precisa de ter mais uma produção. Interatividade. O processo todo é isso. Pois é, mas precisa de pensar essa coisa toda. Eu tenho te dado força em tudo que você fez, o livro que você fez, os cursos que você armou. Mas veja, você estava com dificuldade para fazer todos os seus cursos, a coisa toda, lembra? Por causa disso. Você tinha dificuldade para levar o negócio. Eu falei com eles e deixei os projetos de dois cursos, é. Curso de gramática, você tinha pedido, e o curso do meu livro. Eu deixei o projeto com eles e fui viajar. Agora estou voltando. Agora veja. Como é que ficou para a gente poder trabalhar? Nessas 600, quase 700 pessoas que tem em Foz, nós devemos ter mais do que essa turma que já apareceu em matéria de idioma. Sim. É muita gente enrustida. Precisa de sair do armário. Eles estão presos. Entendendo? Agora é lógico, por exemplo, a Rosa é disso, a Dulce é por aí. Essa aqui, ó, essa é especialista nisso. Mas ela ainda não sabe. Ela está trabalhando com a diretora, mas ela não sabe o que é. Mas tudo é dessa turma. Agora, eu acho que vocês têm que se inteirar mais. É o que eu estou falando, trocar figurinha. Vocês têm que se entender mais um com o outro, todo mundo vai avançar, vai, vamos dizer, expandir o conhecimento com isso. Entende? Que entre vocês tem gente de especialidade as mais diferentes. O problema é saber articular para fazer a potencialização dessa cognição. Isso está faltando.
Agora, uma hora precisava da gente fazer o levantamento dos poliglotas que nós temos aqui, de mais expressão. Isso ainda não foi feito. Entendendo? Nós temos que chegar lá. Nós temos que tirar partido de tudo que nós temos. A prata de casa. Nós não temos prata de casa. Nós temos aqui, é muito mais, é platina. É muito mais caro. É gente muito melhor do que isso. Ouro já ficou para trás há muito tempo. O processo é platina, que é a coisa mais difícil que tem. Aqui nós temos isso. Porque se você também não incentiva, o povo do passado fica tendo uma área. Se eu não mexesse com esse aqui, ó, ele ia ficar na medicina. E outra coisa, não estava errado, tudo certo. Mas veja, você se arrepende? Hein? A mesma coisa que aquele cara ali, olha lá. Hein? Pois é. Ah, ele falou que, tá vendo? Ela está escolhendo a cara agora. Sai dessa. É danado isso aí. Mas vocês estão entendendo, né, o que eu estou falando? Vamos entender isso aí, que é importante. É o caminho. É o jeito. Por exemplo, esse verbete que ele redigiu, saiu sério. Estudem bem essa situação, o que, é que vocês estão esperando? Um negócio seríssimo. Agora, é engraçado que, depois de 2.342 verbetes, ficou um pouco banal esse negócio, né? Todo mundo está dando mais valor para ele. Não é assim. Nós temos que estudar isso mais. Tem muito detalhe aí para a gente rever, refazer, passou batido. Atualmente, com todo esse acervo que nós temos aí da enciclopédia, tem muita coisa passando batido. Você está entendendo? Não, observa. É um monte. Agora, preciso de entrar nisso. Um outro também, esse cara aqui, ó, mas ele, coitado, é muito enrolado, né, dentro do serviço dele. Ele também é disso. Mas está lá quieto, no canto dele, calado e tal. Né? Tudo é. Igual esse, tem um monte aqui. São os enrustidos no armário. Entendeu? Vocês estão entendendo nessa situação, né? Agora, é importante a gente colocar todo mundo aí que queira estudar o processo, quando entrar, em matéria de poliglotismo, para melhorar os neuroléxicos. Sabe como é que é? Vamos incentivar esse povo, ó. Você é bom, você é jovem. Os jovens vão te escutar. Entende? Olha bem isso. O poliglotismo, como é que é a ideia? O poliglotismo, ele vai melhorar o processo dos neuroléxicos. Melhorando o neuroléxico, a pessoa vai ter retrocognição. Ela tendo retrocognição, os cursos intensivos vão entrar aqui com mais abertura, com mais intensidade, com mais qualificação. Você está entendendo, né, o que quero dizer? Uma coisa puxa a outra, é o fio da meada. Então é muito importante. Nós não podemos fugir nunca da comunicologia. E dentro da comunicologia, nós não podemos fugir nunca dentro do nosso processo de português. Eles escolheram que a gente fosse trabalhar aqui no Brasil, um dos motivos sérios é o português. Eu falo isso, ó. Eu vi isso muito cedo. Agora, outra coisa. A hora que me deram um preceptor foi por causa disso. 2 anos eu tive, aos 10 anos de idade, o cara quase me matou de tanto estudar. Mas valeu a pena. Eu nunca reclamei do professor. Nunca. Não é incrível isso? Outra coisa, você fala no nome dele, a turma que conheceu, não, não, ele não. O homem já morreu há muito tempo, o povo ainda tem medo dele até hoje. Como é que é possível isso? Eu nunca tive, pelo contrário, me dava muito bem com ele. Eu considerava como se ele fosse, lá era o negócio de padrinho, né? Ele era quase um padrinho para mim. Eu tratava ele bem, entende? Gostava dele. Agora, 2 anos, ele fez isso que eu estou tentando fazer aqui, né? Espremedor de cérebro. Entendeu? Para valer. Aquilo me ajudou muito. Ele era poliglota, uma opção de coisa.
Mas não mostrava muito, porque lá era difícil estar mostrando muita coisa, porque senão criava problema. Mas ele era bravo, sério, grandão, entende? Professor Vicente Lopes Mas Pérez. Ele era natural. Outra coisa, Lopes Pérez, que ele era em Monte Carmelo, português, mas a base era espanhola. Você está entendendo? Pérez. Pérez. Lopes Pérez. Pérez também. Vicente. Você vê que é tudo a base. Agora, uma cabeça, cara. Fora de sério. Ele hoje, com a história lá daquela área, é considerado o maior professor que existiu na área toda. É isso. Agora, ele se dedicou durante 2 anos a manhã dele para mim. 2 anos, todas as manhãs. Eu estava lá. Às vezes ele colocava mais 2 ou 3 na sala para orientar os caras. Tinha um deles que era até epilético, que dava muita atenção para ele, eu também dava. Estudou lá comigo. Mas de vez em quando eu tinha crise aqui, eu ia perturbar, porque o epileto não tem memória. Era um problemão para ele estudar, coitado. Esse eu tive muito contato com ele também. Sorval, era aluno. Tem algum amparador específico por trás desse trabalho? Do que o senhor estava falando? Tem Mas vários. Assim, é porque alterou... Não, aí é bom você perguntar para o... O Pedro? O Pedro é capaz de saber dessas coisas. Então vamos trocar as figurinhas. Ele fala assim, ah, é? O Pedro é que sabe. Não, tem vários desses. Depois você pega aquela... listagem da Abel. Para lá da a perfilologia extrafísica, você está entendendo? E a turma mesmo, o casting, que é feito pela Babel. Você examina lá que você vai ver. Por exemplo, esse povo que estava aqui esses dias, eles já foram embora, aqueles 5. Tira dessa turma. Outra coisa, e o magista? O magista é especializadérrimo nessa história. Entende? E ele tem nos ajudado muito. Agora, ó, eu espero mais quantos? É muito, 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 tá certo? Tá muito bom aí, vamos levar esse trabalho para frente. Os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 89 assinaturas no livro de presença, 17 perguntas presenciais e 11 perguntas respondidas online. Hoje temos 5 recados. Marta Web Conference, Apex, Rosângela Jornada de Conscienciometrologia, Adriana Tares Jurídica, Rosa Programa Verbetografia, Regina Aniversário Reconsciente. E antes, Fernando vai falar sobre os amigos da enciclopédia. Boa tarde a todos. Hoje é o último dia do mês de junho. Ainda é tempo do amigo que ainda não renovou sua assinatura, são mais de 30 amigos que ainda não renovaram a assinatura do mês de junho, mais de 10 que ainda não renovaram do mês de maio. E também aquele que quiser fazer adesão a tornar-se um mantenedor da Enciclopédia da Conscienciologia, ainda é tempo de fazer hoje, basta ligar na recepção do CAEC, no 45 35 25 26 52, você faz sua renovação, adesão e vai concorrer amanhã no sorteio mensal do programa Amigo da Enciclopédia a uma vaga na décima Sinvex, que é o Congresso Internacional de Diversão Existencial, que vai ocorrer agora de 16 a 19 de julho, aqui em Foz do Iguaçu, e também uma vaga no curso ProEx Ginossomática, que vai ocorrer em agosto aqui, que é patrocínio também da Apex. Então, você é convidado a renovar a sua assinatura e concorrer a esses prêmios amanhã, inclusive um livro também. Obrigado. Boa tarde a todos. O convite é para a conferência online que a Apex vai ministrar agora, começando às 15h30, indo até às 17 horas. O título da palestra é Sinalética para a Psíquica e ProEx, que será ministrada pelo professor Wildenilson Signorini. A conferência objetiva é apresentar os conceitos básicos sobre o uso do parapsiquismo na execução da ProEx, esclarecendo os recursos e indicadores que podem ser utilizados na identificação da ProEx pessoal e nos momentos de decisão de destino. Dentre os tópicos, nós destacamos os conceitos básicos da sinalética parapsíquica e ProEx, a identificação das sinaléticas pessoais e sua utilidade na ProEx e também o desenvolvimento do parapsiquismo visando o completismo existencial. Repetindo o site www.apexinternacional.org. Das 15h30 às 17 horas. Obrigada e até logo.
Boa tarde. A Consus convida todos para participar de duas atividades. Uma é pré-jornada, que é o Consim Cobaia. Vai ser dia 5 do 7, uma quinta-feira. E finalizando a jornada, que acontecerá de 6, 7 e 8 de julho, no próximo final de semana, nós vamos ter um Consim Cobaia em inglês. Então, nós vamos repetir aí uma atividade que foi um grande sucesso, que foi o Consim Cobaia em inglês. Então, nessa segunda-feira, né, finalizando a jornada. E quem tiver interesse, né, em pesquisar no site da Consus, que é www.consus.org.br, nós temos o manual do participante da jornada, tanto para quem é de Foz e quem está vindo de fora. Então, vai ter informações sobre hospedagem, orientações gerais, alimentação. Então, quem tiver interesse, está verificando no site. E para a jornada, informações e inscrições de valores ou outras questões, pode ser na recepção do CAEC, telefone DDD 45-3525-2652. Obrigada. Olá, boa tarde. Queria convidar para a palestra amanhã da tarde jurídica, às 3 horas da tarde, aqui no CAEC, na sala 2. A palestra será com a professora Carla Uma, e ela vai abordar alguns assuntos de interesse da CCCI no que se refere a direito civil e direito empresarial. O direito civil, entre outras coisas, ele trata também, por exemplo, de questões de vizinhança, questão de construção, questões ligadas às ICs e às ECs, que são aspectos relacionados com empresa em si, né, ou associações do terceiro setor. Então, vai ser uma palestra bem prática, com enfoque em algumas questões aqui da CCCI. Amanhã, às 3 horas, com a professora Carla Uma. Estamos convidando a todos. Obrigada. Boa tarde a todos. O convite nosso aqui é para o programa Verbetografia, para você fazer o verbete, para encaminhar aí para a Enciclopédia da Conscienciologia. O próximo programa vai ser iniciado no dia 23 de agosto. Parece longe, só que você já pode aproveitar esse tempo para aprovar o seu título de verbete, para já começar a ter as primeiras ideias sobre o assunto, estudar, aprofundar mais no tema, enfim. Para quando chegar no programa Verbetografia, você já ter uma base mínima aí para acompanhar melhor, o maior aproveitamento aí do programa Verbetografia. O programa ele se constitui em aulas gravadas, que são disponíveis semanalmente, em 2 horas de aula, e também 2 horas também semanais de aula online. Né? E nessa aula online, o que a gente faz? A gente tira dúvida da pessoa, dos estudos que ela fez durante aquela semana, e também a gente discute a produção que ela fez naquela semana. Então, por exemplo, se ela fez uma definição, a gente vai discutir a definição que ela fez. E, consequentemente, no final dos 3 meses, que o programa dura 3 meses, ela possivelmente, ela tem a possibilidade de já apresentar o verbete pronto. Tá certo? A gente convida todos vocês para participarem. As inscrições já estão abertas lá na recepção do CIAEC. Quem mora distante, esse programa é bem adequado, porque ele é totalmente online, totalmente virtual, vamos dizer assim, né? Tem 2 horas online, mas as outras são virtuais. E eu acho que é uma possibilidade de todos poderem apresentar aqui o verbete pessoal. Tá bom? A gente conta com vocês. Obrigada. Boa tarde a todos. Na próxima segunda-feira, dia 2 de julho, a Reconsciência faz o seu primeiro aniversário. Nós estamos com 1 ano de funcionamento, então nós gostaríamos de convidar vocês, amanhã, após a tertúlia, para um bolo de convivialidade, para a gente ter trocas de ideias, de amizades, enfim, colocar o nosso papo em dia. Então, amanhã, depois da tertúlia, nós teremos um bolo comemorativo. E eu queria também convidar vocês para entrar no nosso Facebook da Reconsciência, que lá vocês terão atualização do que a gente andou trabalhando aí nesses últimos 12 meses, ok? Então, espero vocês amanhã. Obrigada. Gostaríamos de lembrar que agora, às 15h45, estará acontecendo a inauguração do novo prédio de eventos do CAEC, perto de onde está o laboratório da complementar, para vocês acompanharem essa... 14h45.
agora. Hein? Vocês saem, vão saindo, vão descendo até lá. O verbete da manhã é bônus do não, especialidade crescendo logia. Autora, professora Mabel Teles. Obrigada e boa tarde a todos.